alguns aí. Então assistam até o final do vídeo para vocês verem o teste dele, que eu gravei lá no final do vídeo testando o produto. Então espero que vocês gostem. Se gostarem, deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça sua receita deixando nos comentários o que vocês acharam. E se tiver algum pedido de vídeo, deixa nos comentários também, que eu vou estar trazendo para vocês. Lembrando que se a sua receita ficar muito grossa, muito consistente, você pode dar o ponto aí com a água. Pode ir acrescentando água até ficar no ponto que você desejar aí. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite, às 20 horas. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para o nosso stiff cremoso, ó, vou estar utilizando um sabão de coco, uma barra de sabão de coco glicerinada de 200 gramas. Vai passar aí na tela para vocês verem da qual que eu tô utilizando aqui. Então já ralei ela para facilitar aí uma barra inteira. 1,5 litro de água. Ó, aqui eu tenho 1 litro e aqui eu tenho 1,5, porque eu vou utilizar primeiro essa aí, vou estar adicionando essa outra aqui. Então somando um total de 1,5 litro de água à temperatura ambiente. 3 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Esse bicarbonato eu já ensinei a fazer aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima para vocês aprenderem a fazer. 200 ml de detergente de coco. Ó, esse detergente de coco eu já ensinei a fazer a versão caseira aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima para vocês aprenderem a fazer. 50 ml de água oxigenada. Aqui eu tô utilizando a volume 20. Olha aí, ó. Eu não vou utilizar um volume maior para não estar espumando tanto o meu sif aí. Então eu quero que limpe, mas não espume tanto. Eu vou estar utilizando o volume mais baixo, 50 ml. 4 colheres de sopa de sapólio em pó. Olha, é esse aqui que eu estou utilizando, dessa marca aí. 4 colheres de sopa bem cheia. E para finalizar, 50 ml de álcool. Esse álcool ele é 46, mas você pode utilizar qualquer álcool que você tiver em casa aí. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui adicionando na minha panela o sabão de coco aí. Como eu falei pra vocês, eu já ralei ele pra adiantar todo o processo, pra facilitar dissolver. Agora eu vou adicionar 1 litro de água e reservei aqueles 500 ml lá para o final da receita aí. Agora eu vou levar para o fogo para dissolver completamente, ficar uma mistura bem líquida aí. E aí eu volto para a gente estar continuando e eu vou estar fazendo o teste dele no final da receita. Então vocês não olhem muito para a sujeira aí do fogão, que eu vou estar testando ele diretamente no fogão. Então, pessoal, olha aí, eu deixei ele ficar sujo aí para estar testando, para vocês verem a eficácia do nosso sif. Agora eu vou levar aqui no fogo e vou mexer até dissolver completamente o sabão aí, bem rapidinho. Então, pessoal, já dissolveu aqui completamente meu sabão de coco aí. Aí eu vou apagar o fogo e vou voltar lá para a bancada para a gente continuar a nossa receita aí. Então, pessoal, aqui eu vou vir com o meu sabão aqui, ó, totalmente desmanchado aí, vou colocar na minha bacia.
Aí aqui agora eu vou vir misturando a minha água oxigenada. Ó, vou misturar, vou mexer bem aqui. Já adicionei aqui, ó, água oxigenada. Aí deu uma mexida. Já misturou completamente. Aqui eu tenho álcool pra tá borrifando, pra sair toda essa espuma aí, ó. Agora eu vou vir adicionando aqui o detergente. Vou adicionar e mexer bem pra misturar ele. Já misturei bem, pessoal. Agora eu vou adicionar aqui o bicarbonato. Ó, vou vir adicionando e mexendo para dissolver ele completamente. Já misturou completamente aqui, pessoal, o bicarbonato. Ó, já tá bem cremoso. Aqui já tá quase pronto ele. Agora eu vou vir adicionando os 500 ml de água que eu reservei. Ele vai dar uma afinada agora, mas o processo é esse mesmo. Já adicionei todo aqui, agora eu vou dar uma mexida pra misturar bem. Já misturou bem aqui, pessoal. Agora eu vou adicionar o sapole. Eu vou adicionar ele aos poucos e mexer bem para dissolver completamente. Ele já vai deixar a nossa misturinha aqui bem cremosa. Finalizar aqui, eu vou estar adicionando agora o álcool, vou mexer bem, tá prontinho o nosso sife aí. Ele levanta um pouquinho de espuma aí, pessoal, mas é normal. Esse processo, eu vou borrifar um pouquinho de álcool aqui. Lembrando que esse álcool é o mesmo álcool que eu adicionei aqui, o álcool 46. Ó, já tá uma misturinha bem cremosa aqui. Mesma textura do sife aí do mercado. Vou mostrar pra vocês com o meu vaso aqui, ó. Olha aí a textura dele, ó, pessoal. Bem cremoso. Agora aqui eu vou deixar ele descansar, pessoal, por 30 minutos para esfriar. Ele tá morno ainda. Então eu vou deixar descansar e eu vou vir para tá fazendo o teste aí para vocês verem. Mas já tá bem cremoso aqui, conforme ele descansar, ele vai ficar bem mais cremoso aí. Agora é só descansar. Thank you.
Então, pessoal, já descansou aqui. Eu vou estar mostrando para vocês. Olha como que ele fica. Ele tá bem cremoso aqui. Ó, bem cremoso mesmo. Aí, para ele não engrossar mais que isso, eu vou estar adicionando 200 ml de água para ele não empedrar aí. Então, vou adicionar aqui e mexer. Ele vai dar uma boa afinada, mas é para não empedrar o nosso sinfi aí. Coloquei um pouco de água, vou mexer aqui. Eu passei para essa outra bacia quando eu deixei descansar, porque eu ia utilizar a minha bacia grande aí para estar gravando outra receita para vocês. Então, por isso que vocês estão vendo nessa bacia aqui, ó. Terminar de adicionar a água. Olha aí, pessoal, mexi bem aqui. Olha a textura dele, ó. Caso você queira bater com o mixer ou então no liquidificador, você pode acrescentar esses 200 ml de água e pode estar batendo aí também. Mas você mexendo na mão, você vai conseguir a mesma consistência, super cremoso aqui, ó. Vou estar mostrando para vocês com meu vasinho aqui a consistência dele. Bem cremoso, muito cremoso mesmo. E caso você queira adicionar mais água aí, você pode estar adicionando. Aqui o meu eu adicionei 200 ml, eu vou estar adicionando um pouquinho mais de água nele, para ele ficar mais líquido aí, ó. Então vou adicionar mais 300 ml, vai fechar 500 ml a mais de água. Ele vai ficar numa consistência boa aí. Ó, mas tá bem cremoso aqui. Vocês estão vendo como que ele tá. Vou estar adicionando aqui, como eu falei para vocês, pessoal. Você pode colocar água aí até dar o ponto. Ele ficar bem mais líquido aí, para não correr o risco dele empedrar e não sair da garrafa quando você engarrafar ele. Olha aí, agora sim ele tá no ponto aqui. Mostrando a vocês novamente com o vasinho aí. Olha aqui, ó, pessoal. Super cremoso. Agora eu vou engarrafar ele. Eu vou estar fazendo o teste aí para vocês verem a eficácia do nosso sinfi. Então, pessoal, vou estar fazendo o teste dele para vocês verem. Ó, como que tá o fogão aqui. Tem bastante sujeira aqui, gordura. Ó, pingou aqui algumas coisas. Não tá tão sujo, mas tá de vocês verem aí como que ele tá. Agora eu vou aplicar o sinfi aí pra tá testando pra vocês verem. Engarrafei o meu sinfi aqui, pessoal, nessas garrafas de refrigerante. Eu vou estar colocando um pouquinho dele aqui na bucha. Vou estar espalhando em todo o fogão aqui, ó.
Aí você já vai espalhando e esfregando aí. Já para fazer a limpeza, se tiver muito sujo, você pode colocar e deixar agir um pouquinho, voltar esfregando aí. Já esfreguei aqui, pessoal. Agora eu vou vir com um paninho úmido passando e vou passar um seco aí pra vocês verem como que limpou aí, ó. Ó, aqui eu tenho meu pano molhado que eu vou estar passando e aí vou vir com esse seco passar pra secar aí, ó. Passei desse lado, eu já vou vir, como é inox, eu já vou vir passando seco pra não ficar manchado aí. Se você demorar muito de passar o pano seco, quem tem fogão assim sabe que ele mancha todo. Olha aí como ele já ficou aqui. Finalizar o restante do fogão todo aí. Então, pessoal, olha aí o depois. Ficou limpo aqui, ó. Todas as manchinhas de gordura saiu aí tranquilamente. Então, pessoal, como vocês viram o teste do nosso Cif, aqui eu já engarrafei ele, rendeu 3 litros, eu coloquei numa garrafinha que de 1 litro e nenhuma de 2 litros, essa garrafa ela é grandona assim, mas é 2 litros aí, ficou bem cremoso aí, pessoal, como vocês viram, ó, dá pra ver melhor nessa garrafinha aqui. E caso o seu queira engrossar, você pode estar adicionando mais água, além do meio litro que a gente adicionou. Você pode estar vindo e adicionando mais água aí, para não engrossar e não dar de sair da garrafa que você armazenar aí, ó. Mas está prontinho aqui para o uso, totalmente frio. Você espera ele esfriar completamente e é só engarrafar aí e utilizar o seu Cif caseiro. Faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam. E se tiver algum pedido de vídeo, já deixa nos comentários também que eu vou estar trazendo para vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 8 horas da noite, às 20 horas. Então já se inscrevam, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!